Querido Deus e Eterno Pai, nós te louvamos por estarmos aqui na tua presença, Deus. O teu servo, o Senhor Misael, estar aqui, Senhor, para transmitir a tua palavra nessa noite. E nós pedimos, Senhor, que o teu Espírito Santo, que é o grande intérprete, Senhor, possa usar, Senhor, este jovem de maneira gloriosa, Senhor, que a mensagem, Senhor, possa falar em cada coração. Nós te agradecemos, Senhor, por essa atividade nessa noite. E que o teu Espírito Santo domine a mente, o coração. E que cada um nessa noite esteja com os ouvidos aguçados para entender essa mensagem nesta hora. Em nome de Jesus Cristo, para a glória do teu nome, toda a igreja diga amém. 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 Cumprimento a todos com a bendita paz do Senhor. Os irmãos podem assentar-se em nome de Jesus. Quero estar grato a Deus por esta tão abençoada oportunidade que o Deus Todo-Poderoso me concede de estar aqui nesta noite para junto com todos os irmãos que aqui estão adorar, bendizer, glorificar e magnificar o santo nome do Senhor Jesus, para louvar o nome daquele que morreu na cruz do meio, lá no Calvário, mas ao terceiro dia ele ressuscitou, e com toda certeza, eu tenho toda a certeza que ele está vivo em nosso meio nesta noite. Quantos aqui acreditam que Jesus Cristo está vivo? Amém. Se você crê de verdade que Jesus Cristo está vivo, então diga para no mínimo duas pessoas: Jesus está vivo e eu já falei com ele hoje. Diga isto. Glória a Deus. Eu quero ser grato a Deus nesta noite pela vida de todos os santos homens de Deus e obreiros do Senhor que estão à minha retaguarda neste altar, e louvar a Deus também pela vida do meu pai, o pastor Abílio Santana, e por poder estar dividindo o púlpito com ele, até porque a nossa agenda é um pouco complicada e dia de semana é quase impossível a gente está junto, mas eu quero louvar a Deus por esta oportunidade de ter uma semana inteira o meu pai aqui na Bahia, para junto com ele louvar o santo nome do Senhor. Amém? Vamos abrir as nossas Bíblias no Evangelho do Senhor Jesus Cristo, segundo escreveu Marcos, capítulo 10. Evangelho do Senhor Jesus Cristo, segundo escreveu Marcos, capítulo 10. Vamos ler dois versículos para nossa breve meditação. Vamos ler o versículo 46 e também o versículo 47. Marcos, capítulo 10, versículo 46 e 47. Quantos encontraram, digam amém. Amém. É muito interessante que todos nós venhamos fazer a leitura bíblica neste momento. Se tiver alguém do seu lado que está sem Bíblia, ajuda ele, empresta para ele, dá uma carona para ele, para que todos nós venhamos fazer a leitura, tá bom? Está escrito assim, São Marcos 10, 46. Depois foram para Jericó, e saindo ele de Jericó com seus discípulos e uma grande multidão, Bartimeu, o cego, filho de Timeu, estava sentado junto ao caminho, mendigando. E ouvindo que era Jesus de Nazaré, começou a clamar e a dizer: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Amém? Acabamos de ler um texto muito conhecido. Todos nós conhecemos o milagre que aconteceu na cidade de Jericó, na vida de Bartimeu, que até então era cego.
Quando nós falamos de milagres que o Senhor Jesus Cristo operou, sempre vem alguns milagres à mente, como a multiplicação de pão e peixes, como a transformação da água em vinho, como a mulher do fluxo de sangue, que há 12 anos tinha aquele problema, aquela enfermidade, mas foi curada. Mas quando nós lembramos de milagres famosos, com certeza o milagre que Jesus operou na vida de Bartimeu está incluído nessa lista. E eu aprendo muito com este milagre aqui. É um texto muito profundo. Primeiro, eu aprendo que Jesus Cristo, ele foi para Jericó, sim, mas ele foi depois, porque a Bíblia diz que depois foram eles para Jericó. E Jesus Cristo foi, mas Jericó estava em último plano, ele foi depois. Eu aprendo que Jesus entrou em Jericó, porque a Bíblia diz, e saindo ele de Jericó, só sai quem entra. Então eu aprendo que Jesus entrou e passou por dentro de Jericó, e depois saiu. Eu aprendo que Jesus não estava sozinho, Jesus estava com uma grande multidão, e também estava com os seus discípulos em Jericó. E Jesus ouviu o cego clamando, e o cego, quando ouviu que Jesus estava passando, ele começou a clamar: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Jesus ouviu e mandou que eu chamasse. E o cego ouviu Jesus perguntar para ele: o que é que tu queres que eu te faça? E ele respondeu: Jesus, eu quero ver a luz do dia. E Jesus Cristo disse: vai, porque a tua fé te curou. E a Bíblia diz que o cego seguiu a Jesus, cantando e adorando o nome do Senhor Jesus Cristo. Mas o interessante é que o cego, ele deveria ficar em Jericó. O cego, ele tinha uma capa identificatória de Roma, que o permitia estar mendigando em Jericó. Era o ponto dele ali. Ele poderia estar mendigando em Jericó. Para viver e para sobreviver, ele precisava mendigar em Jericó. Ele estava limitado a viver em Jericó, ele estava limitado a morrer em Jericó, ele estava limitado a mendigar em uma cidade que era chamada Jericó. Jericó, uma cidade bem antiga e uma cidade conhecida por todos nós. Nós sabemos que foi em Jericó que o Senhor Deus operou um milagre e derribou aquelas muralhas tão altas. A Bíblia diz que o Senhor Deus ordenou a Josué que era para tomar posse de Jericó. E a ordem de Deus foi esta: Josué, vocês vão dar 7 voltas nas muralhas de Jericó. Depois da 7ª volta, vocês vão tocar as trombetas, e depois de tocar as trombetas, vocês vão gritar, e aí as muralhas vão cair pelo chão. A Bíblia diz que assim aconteceu. O povo, os soldados, melhor dizendo, deram 7 voltas, depois os soldados tocaram as trombetas, e o povo gritou. A Bíblia diz que as muralhas caíram pelo chão, e o povo tomou posse da terra. Só que naquele dia, o Senhor Deus estava com Josué, e Josué amaldiçoou, Josué lançou maldição sobre a cidade de Jericó. A Bíblia diz no livro de Josué, capítulo 6, versículo 26, e naquele tempo esconjurou-os dizendo: maldito diante do Senhor seja todo aquele que reedificar Jericó. A partir daquele dia, todo mundo, todos os judeus, aqueles que eram ortodoxos, que deixam o cabelo crescer, que atrás da orelha tem cabelo e que tem aquela barba grande, esses judeus ortodoxos não queriam conta com Jericó. Ninguém queria ir para Jericó. A partir daquele dia, todo mundo dizia: olha, o profeta do Senhor, o homem que fez o sol parar no céu,
profetizou e lançou maldição sobre Jericó. Ninguém queria conta com Jericó. As pessoas se davam em casamento e elas olhavam umas para as outras e planejavam: onde é que nós vamos morar? Vamos morar em Jerusalém, porque lá é um lugar bom. Vamos morar em Belém, porque é uma cidade tranquila. Vamos morar em Tiberias de Filipe. Vamos morar em Cafarnaum, região de praia. Vamos morar na Galileia. Mas ninguém queria morar em Jericó. Para você que não sabe, em Jericó só morava mendigo, em Jericó só morava aleijado, manco, cego, surdo, mudo, em Jericó só morava prostitutas, em Jericó só morava aquelas garotas que tiveram um declínio no seu caráter e engravidaram antes da hora. Para não ser apedrejada pela sociedade, fugiam e iam morar em Jericó. Jericó estava cheia de pessoas que ninguém queria conta, ninguém queria passar em Jericó. E Jesus Cristo, a Bíblia diz que ele entrou em Jericó. Eu gosto disso, eu gosto de falar essa frase, porque se fosse alguém que me dissesse que Jesus entrou em Jericó, eu não acreditaria. Se um historiador me dissesse: olha, Misael, Jesus entrou em Jericó, eu não acreditaria, porque não era interessante para Jesus entrar em Jericó. O que é que as pessoas iam dizer dele? Ele está comungando com aquelas pessoas que ali estão, ele está comungando com as prostitutas, ele está se dando bem com as pessoas amaldiçoadas, ele está se dando bem com esse tipo de pessoa. Parece que vejo as pessoas olhando para Jesus e dizendo: olha, Jesus prega em Jerusalém, Jesus prega em Belém, Jesus prega em várias cidades, mas com certeza ele nunca vai pregar em Jericó. Mas naquele dia eles quebraram a cara, porque Jesus Cristo entrou em Jericó. A Bíblia diz que ele não veio para aqueles que estão salvos, mas ele veio para aqueles que estavam perdidos. Este foi o motivo de Jesus Cristo entrar em Jericó. E quando Jesus entrou em Jericó, ele mudou o quadro da vida de um homem chamado Bartimeu. O que é que aconteceu com Bartimeu, irmão Misael Santana? É a Bíblia quem diz que depois daquele dia, Bartimeu saiu de Jericó. Olha para esse crente bonito, cheiroso que está do seu lado aí, dá um sorriso Colgate para ele, daqueles 15 para as 3, e diga para ele: meu irmão, Jericó não é para Bartimeu, e Bartimeu não era para Jericó. Agora olhe para mim, porque eu tenho algo de Deus para dizer para você. Ele estava condenado a morrer em Jericó, mas ele tinha convicção dentro do coração que ia sair de Jericó. Tanto é que na primeira oportunidade que apareceu, ele saiu de Jericó. Eu tenho certeza que aqui na minha frente tem pessoas que estão limitadas, como Bartimeu. Bartimeu estava limitado a morrer em Jericó. Só que tem uma coisa: o seu Deus, ele não conhece limite. O seu Deus, ele não conhece nada que pare o poder dele. O seu Deus, ele não conhece nada que prenda o poder dele. O seu Deus, ele não conhece divisão, não. Não existe isso para o seu Deus. Bartimeu não conhecia Jesus de Nazaré, por isto estava limitado. Mas não é, não pode ser alguma coisa admitida, não pode ser admitido um crente viver limitado, porque o seu Deus não é limitado, e você é imagem e semelhança do seu Deus. Você também não pode ser limitado. Talvez você está aqui hoje que nem Bartimeu, limitado a morrer em Jericó, limitado a viver em Jericó. Alguém diz para você: olha, tu deves viver em Jericó, tu deves morar em Jericó, você não pode sair de Jericó, você só pode crescer até aqui, você só pode prosperar até aqui, você só pode mostrar o seu potencial e o seu talento até aqui. Você está limitado, eu limitei você, mas há um Deus nos céus que nunca te limitou. Só que tem uma coisa: não adianta, porque o limite é quebrado por Deus. Não adianta você tentar daqui, tentar de lá, porque só quem pode quebrar o limite é Deus. Só que Deus tem uma palavra para o seu coração, Deus tem uma notícia nova aos seus ouvidos, e eu venho aqui profetizar isto a ti, e eu quero que você me ajude a profetizar para o seu irmão. Diga para ele que
não há limites para ele. Profetize, não há limites para você. Isso, profetize mesmo, porque não tem limites para você. Hoje você pode ter entrado aqui limitado, mas você vai sair daqui com a porta aberta na sua frente. Quem crê nisso, dá um grito de glória a Deus aí. Olhe para mim, porque eu tenho algo de Deus para você. É a minha Bíblia quem diz, não foi só Bartimeu que estava limitado. A Bíblia diz que um certo jovem, que era profeta, que era homem de Deus, que era temente a Deus e que tinha sabedoria, ele estava prosperando, já estava ficando famoso naquela região. A Bíblia diz que aquele jovem, ele era governador de uma província, e a província ia bem, só que a oposição não gostou da situação, e sempre tem a oposição. Se não houver oposição, é porque não está certo. Tem que haver oposição. A oposição não gostava daquele jovem, e chegaram para o rei Dario e disseram, olha, lança ele dentro da cova dos leões. A oposição, lá vai o rei Dario tentando limitar a Daniel. Daniel era uma bênção, o povo passava e dizia, olha Daniel, você é uma bênção. As pessoas passavam para ele, olhavam para ele, e com certeza diziam, aquele ali entra na sala do rei a hora que quer, aquele ali conversa com o rei, aquele ali, ele pode falar com o rei, apertar a mão do rei, e ainda o rei pede ajuda a ele. Eu fiquei sabendo que uma certa vez o rei disse, olha, vai ter que comer isso, e ele disse, não, não vou comer isso. Ele escolhe o que come, e escolheu o que ia comer, e o rei não falou nada, aceitou. A fama de Daniel estava correndo, só que apareceu alguém e disse, temos que limitar Daniel, e lançou Daniel na cova dos leões. Mas escute algo que eu tenho para te dizer, nada pode limitar uma pessoa que tem, nada pode limitar. É a minha Bíblia quem diz que existiam também três jovens, Sadraque, Mesaque e Abidnego. Existiam três jovens, Misael, Azarias e Ananias. Tentaram limitar os três jovens e lançaram ele dentro da fornalha de fogo, aquecida 7 vezes mais. A minha Bíblia também diz que existia um homem que na mente dele, ele ia morrer ali naquela cidadezinha. O nome dele era Eliseu. Ele estava em Abel-Meolá, limitado à fazenda do pai. A Bíblia diz que ele arava a terra, e ele estava na 12ª junta de boi. O limite dele era esse, 12ª junta de boi. Todos os dias, 6 horas da manhã, você poderia ir lá na fazenda do pai dele, que ele estava lá na 12ª junta de boi. Podia ir lá 5 horas da tarde, que ele estava lá na 12ª junta de boi, limitado. Mas um certo dia o Senhor Deus, a prove Deus, que usou um tal homem profeta chamado Elias para quebrar o limite na vida de Eliseu. E eu e você sabemos da história dele. Lá estava ele arando a terra na junta de boi. Para quem não sabe o que é junta de boi, o que hoje é trator, antigamente era junta de boi, 2 bois e um instrumento que era usado para arar a terra no pescoço do boi. Lá estava ele, na 12ª junta de boi, arando a terra, e o Senhor disse, olha Elias, eu escolhi alguém para ser o teu sucessor, vai lá em Abel-Meolá e tira a tua capa, porque eu vou te mostrar quem é este homem. E Elias passou pela primeira, passou pela segunda, passou pela terceira, pela quarta, pela quinta, pela sexta, passou pela sétima, porque Deus não erra o teu endereço. Passou pela oitava, pela nona, pela décima. Quando passou pela 11ª, que chegou na 12ª, Deus disse, para aí, porque aí está o limitado, que eu vou quebrar o limite hoje. A Bíblia diz que ele foi escolhido e nunca mais voltou para Bel-Meolá. Escute isto que eu tenho para te dizer. Existia outro jovem, o nome dele era Davi. Ele estava limitado a viver na roça, estava limitado a viver na fazenda cuidando
cuidando das ovelhas de seu pai. Mas um certo dia Deus quebrou o limite da roça e o convidou para entrar em casa. Imagine, estava havendo uma festa na casa de Davi. Ali estava o antigo juiz, um presente sacerdote e um presente profeta. Era uma grande festa. Aqueles empregados de Jessé, já estava todo mundo de prontidão ali, a mesa pronta, os sete filhos arrumados. Só que o principal convidado da festa estava limitado a viver na roça. Mas o Senhor Deus mudou o quadro e tirou ele da roça, e ele entrou na festa. E pensando ele que o limite já havia sido quebrado, mas aquele era o primeiro limite. Depois se levantaram mais três limites na vida dele. O primeiro era o leão, que não era uma vez, sempre que vinha um leão, dizia Davi, então vinha várias vezes. Deus destruiu aquele limite. Depois veio um urso, que vinha sempre para tomar as ovelhas do pai dele, para que ele pudesse parecer irresponsável ao seu pai. Era mais um limite. E lá vem o terceiro limite, o pior de todos, o gigante Golias. Mas a Bíblia diz que este limite Deus também lançou por terra. Agora imagine, Satanás sempre se levanta contra a igreja, tentando limitar a caminhada da igreja, tentando limitar a caminhada do cristão, tentando limitar você, minha irmã, você, meu irmão. Mas ele já deve estar com cãibra, né, no joelho, porque todas as vezes que ele se levanta, ele cai, porque nada pode te limitar, nada pode te derrotar, nada pode te parar. Catuca esse crente que está do seu lado aí, vê se ele está vivo, se ainda está respirando aí. Se estiver respirando, diga para ele: nada pode te limitar. Ei! Na minha frente aqui tem pessoas limitadas, pessoas paradas, pessoas estacionadas. E não é porque ele quer não, é porque todo o percurso dele ele já percorreu. Só que ele está limitado ali, não pode sair dali. Botaram você, colocaram você, jogaram você dentro de Jericó e disseram: você está limitado a viver o resto de sua vida em Jericó. Você está limitado a prosperar até aqui, até Jericó. O seu ministério só pode ir até aqui, até Jericó. A tua unção só pode ir até aqui, até Jericó. Você só pode ir até aqui, não pode sair daqui. Estão prendendo você, estão segurando você, estão pegando você pelo calcanhar e dizendo: não adianta tentar, porque não vou deixar você marchar, não vou deixar você caminhar. Mas hoje é noite, aleluia, hoje é noite que Deus vai destruir, Deus vai arrebentar, Deus vai cortar, Deus vai quebrar todo e qualquer limite. Alguém crê nisso? Dá um grito de glória a Deus. Aleluia. E eu quero terminar minha participação, mas eu quero falar de dois homens de Deus. A Bíblia diz que estes homens de Deus, eles pregavam o evangelho por onde passava. E um deles teve um sonho. E no sonho um homem, com as vestes da Macedônia, fazendo gestos. E ele entendeu no outro dia: Deus quer que a gente vá pregar na Macedônia. E eles foram lá e pregaram, e pregaram, e pregaram. E Satanás estava na marca dele, nas pegadas dele, porque crente não deixa rastro, crente deixa marca. Aproveitando o ensejo, diga para seu irmão: você nasceu para marcar. E onde esses dois pregadores passavam marcando o lugar, Satanás ia atrás, porque ele queria travar o ministério desses dois, ele queria limitar o ministério desses dois. Um dia os dois estão pregando na praça pública e de repente uma mulher passa e diz: olha, o evangelho que esses dois aí estão pregando é verdade, viu? Acreditem. Se fosse hoje em dia, com certeza alguém diria: olha, o meu ministério é até respeitado pelo pecador. Mas eles, com humildade e olhar de Deus, olhou e disse: aquela vida está oprimida e precisa de libertação. Foram lá, a Bíblia diz que um deles expulsou o demônio e saíram louvando o nome do Senhor.
Mas Satanás não gostou da situação e se levantou para limitar. Pegaram dois, Paulo e Silas. E eles apanharam demais em praça pública e ainda rasgaram as suas vestes. De repente pegaram os dois e colocaram no cárcere interior. E limitaram. Limitaram a Paulo e Silas. Mas a Bíblia diz que à meia-noite, Paulo e Silas cantavam e oravam ao Senhor. Por isso que eu digo que crente não é normal. Não, crente não é normal. No meio da prova, no meio da luta, o cidadão está leproso, o cidadão está com uma doença que na época ninguém sabia dizer o que era. As pessoas passavam de longe, tapando o nariz do mau cheiro, até a mulher ficava distante dele, mas no meio da luta, em vez dele murmurar, ele dobra os joelhos e adora ao Senhor, dizendo: o Senhor me deu, o Senhor tomou, louvado seja. Eu não entendo crente, crente não é normal. Paulo e Silas no meio da prova, no meio da luta, cantando hinos ao Senhor, e Satanás fica confundido. Satanás não entende nada, fica de fora dizendo: olha, é de hoje que eu venho tentando pegar esses dois aí, quando eu consigo, pensando eu que eles vão largar a cruz e vão deixar o inferno quieto, vão parar de arrebatar pessoas daqui do inferno. Ele agora começa a cantar no meio da prova. Que negócio é esse? É por isso que Deus ama aquele que não murmura, porque é no meio da prova que ele canta, é no meio da prova que ele adora, é no meio da prova que ele glorifica. E lá está Paulo e Silas, limitado, mas adorando. A Bíblia diz que à meia-noite em ponto sobreveio um tão grande terremoto. Não foi um terremoto fraco qualquer, não, foi um tão grande terremoto. E a Bíblia diz que Paulo e Silas foram soltos, foram libertos, e todas as portas se abriram. Eu quero dizer uma coisa para você, que Deus, ele operou milagre naquele dia, para libertar, para quebrar o limite na vida de Paulo e Silas. Porque Deus não gosta de limite, porque Deus não gosta de barreiras, porque Deus não gosta de bloqueio. Não existe empecilho, aleluia, para o operar de Deus. Deus destruiu o limite. Sabe o que é terremoto? Eu e você sabemos o que é terremoto: choque, atrito de placas tectônicas. Para haver terremoto tem que ter duas, três, quatro ou mais placas tectônicas. E o choque, o atrito entre as placas tectônicas, eles dão início a um terremoto. Só que aqui no Brasil não tem terremoto, porque estão sobre uma única placa tectônica. É, lá no Japão tem, porque são mais de duas placas tectônicas, mas a Macedônia está sobre uma única placa tectônica. Não são várias placas, é uma só, e não pode haver terremoto lá, não tem como haver terremoto lá. Só que a minha Bíblia diz que houve terremoto, e eu acredito. Sabe por quê? Porque aquele terremoto não foi nada natural, não foi nada humano. Aquilo ali foi o próprio Deus que desceu na terra e disse: ninguém vai limitar a Paulo e Silas. Ei, deixa eu falar uma coisa para você: podem ter lançado você dentro da cova dos leões, mas ninguém vai te limitar. O leão da tribo de Judá vai descer no meio da cova e os leões vão ter que respeitar. Ei, ei, podem lançar você dentro da fornalha de fogo, é melhor ainda, porque o próprio Deus entra na fornalha e transforma a fornalha em culto pentecostal para crente sapatear, mas nada vai acontecer. Podem ter colocado um gigante na tua frente, mas hoje é dia que limites nenhum vai te segurar e o gigante vai cair por terra. Pode até ter prendido você dentro de uma prisão que nem Paulo e Silas, mas hoje Deus vai enviar um terremoto, vai abrir todas as portas, nada vai te segurar, nada vai te deter, nada vai te prender, porque você não nasceu para ser limitado, você nasceu para marchar, para caminhar, para crescer, para progredir. Só quem acredita nisso, dá um grito de glória a Deus. A Bíblia diz que vida e morte está no poder da língua. Quem por ela vive, por ela se alimentará.
E eu acredito que a língua é uma sementeira e suas palavras são sementes. E aquilo que você planta, você colhe. Tudo que você fala está arriscado, virá profecia. Então vamos usar esta autoridade. Profetize para no mínimo 3 pessoas. Deus está destruindo o limite hoje. Profetiza. Deus está destruindo o limite. Paulo e Silas cantavam. Eu quero te convidar a cantar na prova aqui hoje. É, não é fácil não, mas eu quero lhe convidar a cantar na prova, porque é hoje que o limite vai ser rompido e nada vai poder te segurar, nada vai poder te deter. Quantos podem ficar de pé neste lugar? Segura na mão desse crente que está do seu lado aí. Aleluia. Vamos cantar na prova. É um hino que alguém pode até dizer, mas isso está errado, é heresia. Aquele hino que a irmã Cassiane canta assim: Deus não rejeita a oração, oração é alimento. Aí diz que oração não é proteína, oração não é comida, oração não é carne, não é nada. E como é que alimenta? Mas quando o crente está na prova, o que alimenta o crente é a oração. Vamos cantar no meio da prova? E o hino que você vai cantar agora vai fazer Deus se levantar do céu para destruir o limite. Não, quando você chegar em casa não tem mais limite, porque Deus vai quebrar agora. Pode sair pelas ruas andando e dizendo: não tem mais limite, não tem mais limite, não tem mais barreiras. Você não nasceu para ficar parado, estacionado, preso. Você nasceu para correr. Há um horizonte aberto na sua frente hoje. Você crê nisso? Vamos cantar? Assim, Deus não rejeita oração. Feche os olhos e cante. Oração é alimento. Nunca vi um justo sem resposta ou ficar no sofrimento. Basta somente o que Deus irá fazer. Oh, aleluia. Quando Ele estende sua mão, é a hora de vencer. Então louve, simplesmente louve. Tá chorando, louve. Precisando, louve. Tá sofrendo, louve. Não importa, louve. Cante forte. Deus vai na frente, abrindo o caminho, quebrando as correntes, tirando os espinhos, ordena os anjos para contigo lutar. Ele abre as portas para ninguém mais fechar. Ele trabalha para o que nele confia, caminha contigo. Erga suas mãos. Aleluia. Muito louvor.
gente precisa. O que Deus está fazendo. Quando Ele fica. Aleluia, tem milagre aqui. Tem milagre aqui. É o último dia em Jericó. Basta. Você sai do limite hoje. Deus está destruindo o limite. Quando Ele estende. Aleluia. Aleluia. Louve. Louve. Tá sofrendo, louve. Não importa, louve. É profecia que você vai cantar. Deus vai na frente, abrindo o caminho, quebrando as correntes, tirando os espinhos, ordena os anjos para contigo lutar. Ele abre as portas, aleluia. Ele trabalha para o que nele confia, caminha contigo, de noite ou de dia. Erga suas mãos, sua bênção chegou. Comece a cantar. Rabacandarabaxandarabaca. Ribiandarablafumbe que vastupete que afou. Alamanduricandarabaxandarabaca. Alamandurabandarabaca. Alamandarabaxandará. Aleluia. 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 A glória de Deus desceu neste lugar. Aleluia. Rabacandurikandarabaxá. Ninguém vai te segurar em Jericó. Ninguém vai te prender em Jericó. Ninguém vai limitar você a Jericó. Hoje foi o seu último dia em Jericó. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Olha para mim. Olha para mim.